colocar essas crianças para caminhar um pouquinho, pegar um solzinho. Hoje ainda tá quente, temos sol, mas a gente já tem previsão da chegada de chuva, gente, para hoje. E aí, semana que vem, o frio já vem, ó, absoluto aqui. A gente tá vendo, temperatura de 0 graus. 0 graus, gente. Então vai ser a semana que a gente pegou, que foi intenso. Agora não, tô de short, de camisetinha, e eu lavei o cabelo já pra secar logo mais. Deixa eu mostrar pra vocês essa vista, gente, que vista linda. Vamos ver se vai dar certo. Ah! Ih, fizeram amiga, gente. Ih! Eu te ajudo. E aí, jogador? Bebeu água toda. Olha só, gente, que lugar gostoso aqui, ó. É uma cafeteria. Eu tenho vontade de vir aqui. Ali também tem um café italiano. Italiano, argentino. Vou passar ali pra mostrar pra vocês. Tô doida pra tomar um café ali. Vou mostrar os preços. Olha, gente, hoje tá fechado. Aqui é o horário de funcionamento, às 9h30, de 14 às 18. Aí domingo agora tá fechado pra fazer almoço. Daqui a pouco abre às 3, ó. Aí aqui, ó, tem um café da manhã, R$69 para duas pessoas, ó, o preço tá bom. E R$82 para duas pessoas. Aí tem submarino com chocolate argentino, medialunas. Olha, tem várias coisas que a gente nunca comeu, a gente quer vir aqui experimentar qualquer dia desse. Hoje tá fechado. Não, amor, abre 3 horas. Aqui, ó, mudou aqui, ó. Ah, tá. 23 fechado. Ah, hoje tá fechado. Sábado, domingo e segunda. Entendi. Ó, tem isso aqui que eu queria comer também, ó. Croissant, né? Medialunas, é tipo, deve ser diferente. Alfajor, alfajor. Tem que fazer a dieta toda semana, a gente vem aqui no sábado. Eu falei que é um lugar por final de semana. Deixa eu experimentar esse negócio aqui. Chocotorta. É, várias Hoje viemos visitar a Congo, uma pizzaria temática aqui em Gramado. Com certeza, uma experiência incrível que você precisa ter quando estiver por aqui. E logo que entramos, recebemos o sinal da coragem para receber as boas energias da selva. E esse lugar com certeza vai te impressionar. Congo é um rodízio de pizzas com mais de 100 sabores, incluindo veganas, sem glúten, sem lactose e vegetarianas. As pizzas doces são maravilhosas, com direito a açaí e sorvete. E também tem a Casa da Árvore, que as crianças adoram, com monitoria gratuita inclusa na experiência. E aqui você é introduzido diretamente na selva, com um espetáculo temático incrível. Os shows ocorrem todas as noites na Selva Congo e você pode escolher de acordo com a data da sua visita. Você pode aproveitar a selva quanto tempo quiser, sem limite de tempo de permanência, experimentando todas essas pizzas maravilhosas. O show aqui na selva é contagiante. Aqui você dança, canta, come e também toma bons drinks. Tanto com álcool, tanto sem álcool para as crianças. Com certeza por aqui a diversão é garantida. Olha quem está todo feliz. Agora a gente vai conhecer o Espaço Kids aqui da Congo. Gente, tem uma pizzaria temática incrível que eu quero mostrar para vocês. Eu quero apresentar para vocês. E olha o diferencial já aqui, hein? Espaço Kids. Para as crianças. Olá, boa noite, tudo bem? É mesa 43. Fomos informados que aqui na selva não tem banheiro, gente. Temos caverna. E aí eu vim trazer esse menininho aqui, ó, na caverna. Porque criança é isso, né? Sai de casa e aí chega no local e lembra que precisa ir no banheiro. Olha só, gente, esse banheiro. Que lindo! Todo decoradinho também, ó. E a tatuagem que eu fiz? Ah, fez tatuagem já? Tá se divertindo? Tô. Muito legal aqui, gente. Vocês precisam conhecer esse lugar incrível. Estamos amando.
E é bem espaçoso aqui, a música que toca, olha, é o som da selva da Congo. Aquelas mesas laterais ali, ó, são diferentes. E aí tem todo esse espaço aqui, deixa eu mostrar pra vocês ali o bar, né? Ali tem um bar, aqui possivelmente é onde acontece o show, olha. O palco, olha o bar ali, ó. E o marido já tá lá, ó. A gente tá nesse espaço lá de cá. E o rodízio já começou, porque enquanto o Miguel tá brincando, a Manu tá ali com o pai, ó, só comendo. E se você também quiser levar um bichinho, olha, da selva aqui, da Congo, gente, pra casa, você também consegue, ó. Tem copos e os ursinhos, olha o jacaré, coisa linda. Ó, tem pinguim, todos eles estão aqui por R$89,90, ó. Deixa eu ver se são todos os mesmos valores, gente, que aí eu já compartilho com vocês, R$89,90, olha. Tem os copos também, todos personalizados. Olha só o elefante, coisa linda! Aqui a gente tem chaveiros, canecas. Olha a caneca, gente, R$39,90. Tô achando o preço maravilhoso. Olha a caneca do Chopp. Uma lembrança boa pra você levar de Gramado, ó. R$32,90. E esse aqui, que é um canecão, ó. Muito maravilhoso. Tem bonés e ali o macaquinho. Olha o sapo, gente, que lindo.